casa grande como escravo e sem memória. Cinco restos dilatados, sou um cidadão das ruas. Um país de pátria nua, tenho o céu como telhado. Patente da miséria, fiz do lixo um mercado. No encontro dos sinais, sou pequeno e desdentado. Com os direitos açoitados, sou um cidadão das ruas. Pela força capital de um projeto importado. Nós é criança, eles iam ter pena de nós. Pois eu acredito, já assuntei tanta corra desse povo, tanto distrato, tem um branquelo que passa por mim e cosme no chão. Só pode ser nojo porque eu sou preto. Conta a história do pai de Nora pra nós, vó. Eu gosto tanto de assuntar. Conta, vó. Quando eu crescer eu quero ser igual a ele, um guerreiro. Tá bom, é uma longa história. Eu disse que tu vai ser sua mãe. Casa com louco. Casar. Narcisão. Tabiloló. Feitição. É modo de falar. Diz que tu vai ser sua minha preta. Tá bom, tição. Eu vou ser só tua preta. E de mais ninguém. Chega a ser estranho, chega a ser patético. Eu te amo, mas não te tenho. E o medo de perder-te é infinito. Que mataram a bisavó de nós. Que ela achou que podia cumprir o que prometeu a meu pai. Minha mãe morreu de tanto apanhar no tronco quando eu era ainda menorzita que vassuces. Negra! Ah!
Caiçá. A vontade que eu tenho é de matar aquele maldito, aquele coronel. Mas eu prometo que vou me vingar. Esquece isso, tizão. Esquece isso e pensa na nossa filha, tizão. Pensa na nossa Ana. Eu acho que não saio mais viva desse tronco. Por isso eu te peço, tizão. Cuida pra que nada de má se suceda a nossa Ana. Me promete que não vai pensar em vingança, tizão. Eu prometo. Bisavó, como é que ele teve a bondade de libertar meu bisavô? Isso vó já me contou. Foi graças a Nossa Senhora dos Remédios. Não foi, vó? Isso mesmo. Tá com os miolos bons. Conta pra eu também, vó. Tá bom. É uma longa história. E vá vocês, conta pro filho vocês e que eles repassem pra frente. Senão, um dia o povo dessa terra só vai conhecer a história contada do jeito dos brancos. Vou contar para vocês a história real e viva da Senhora dos Remédios, sua chegada em nossas vidas, 1838. A guerra se inicia na província do Maranhão. Balaiada, se dizia, tirando a tranquilidade dos lares e das famílias. Picos era somente um pequeno povoado. Porém, seus habitantes estavam muito preocupados com aquela guerra sangrenta que abalou a todo o estado. Maldição! Maldição! Que se massa, meu marido! Mais um negro fugando. O capitão do mato passou o dia inteiro procurando aquele negro, mas não o encontrou. Se continuarem assim, vou ter que contratar novos capangas para que deem conta da guarda da fazenda. Eu tenho certeza de que aquele negro foi se juntar às tropas dos balaios. Você acha mesmo, Vitor, que o negro se daria o trabalho de sair do Piauí ao Maranhão a pé? Vai se juntar com a tropa desses desordeiros? A guerra tem tomado maiores proporções. Um dos líderes, o vaqueiro Raimundo Gomes, já ultrapassou as fronteiras do Maranhão, trazendo a guerra aqui para o Piauí. Meu São José, a guerra está mais próxima do que imaginava. E eu tenho receio de que nossos negros e vaqueiros se entusiasmem pela causa e provoquem uma revolta aqui mesmo dentro da fazenda. E se isso acontecesse? Teríamos que deixar o dia? Ah, isso nunca!
Vou hoje mesmo orar na capelinha de São José. E no domingo, vamos todos nós orar para Nossa Senhora da Conceição, para que nos proteja da revolta desses escravos. Muito bem. Iremos nós e nossos filhos. Senhores. Fale, negra. Meu Sebastião sai fora. E por que não mandou entrar? O que está esperando? Vá, sua alegra. Coronel Vitor, senhora Barros, boas tardes. Boas tardes? Mas que bons ventos o trazem aqui, Sebastião. Afinal de contas, não é do seu feitio fazermos uma visita sem uma prévia anunciação? O que mais movimenta os ares deste estado senão esta maldita guerra dos balaios? Mas vamos tentar, Sebastião, um pouco. Mas é verdade, você tem alguma novidade? O Visconde da Parnaíba está mandando o capitão da guarda oeirense para recrutar aqui na fazenda Retiro jovens, filhos e vaqueiros, balaios e escravos para essa maldita guerra. Não vamos ceder nossos escravos de jeito nenhum. Quem ficaria com as atribuições deles na área da fazenda? Não há condições. Deixe meus lençóis. Ou melhor, façam o seguinte, Sebastião. Vamos ao meu escritório. Eu disse a quanto isso, meu marido. Não estou gostando nada disso. Temos que abafar essa guerra aqui mesmo, Sebastião. Tenho receio de que nossos negros e vaqueiros se entusiasmem pela causa e possam provocar uma revolta aqui mesmo dentro da fazenda. Sem dúvida, coronel. Justamente porque essa guerra é encabeçada por filhos de vaqueiros, balaios e escravos. Se quisermos termos apoio do Visconde em causas vindouras, temos que ceder nossos homens à guerra. Nossos filhos, você quer dizer? Isso mesmo, meu filho, e os filhos de alguns vaqueiros em quem podemos confiar. Mas uma coisa, Sebastião, ainda me preocupa. É que esses nossos filhos só sabem trabalhar na lida da fazenda. Não têm a mínima noção do que é um campo de batalha. Talvez estejamos abrindo mão não só deles, mas também de suas próprias vidas. Mas se morrerem, morrerão como heróis. As mulheres é que não entenderam isso. As mulheres? As mulheres não têm que entender nada. Estão aí para nos servir e para acatar nossas decisões, Sebastião. Ei, coronel, eu vou indo. Eu vou contactar com outros fazendeiros. Mas muito bem, Sebastião. E qualquer novidade, entre em contato comigo. Até mais, Vitor. Até mais, Sebastião. Caprichada. É mucunzá. Mãe, deixa eu comer, mãe. Menino, tu te aquieta, menino. Eu já vou botar. Vambora. Tá bom. Tô fome. Bota aí um pouquinho dessa comida pra mim, que eu tô morto de fome. Oxente, me esqueci da concha. Lá na cozinha pegar. Deixa daqui! Deixa aí, ó. Ó, pai, tem que consertar essa cadeira, pai. Você devia fazer isso. Não, o dono da casa é o senhor. Eita, Rosa, que você caprichou desse munguzá, viu? Ô, João, tu já lembra que dia é hoje? E eu lá tenho pra quem tá contando os dias, Rosa? Eu trabalho de sol a sol, de domingo a domingo. Tu tá contando os dias pra quê?
É de quantos dias que eu tenho descanso pra tirar? Eu não tenho. Oxente, meu filho, hoje é teu aniversário. O Antônio tá entregando o ano? E não tá. Então tu não te lembra que hoje é primeiro do mês? Não. Pois é, meu bem. Eu me lembro como se fosse hoje. Primeiro do mês, meu filho nasceu, meu filho lindo. E foi, mãe. E foi? Foi. Ó, meu filho. Tu tá inteirando 20 anos hoje. Eita, mas é bom fazer 20 anos, meu Deus do céu. É, né, Rosa? Mas agora, do meu aniversário, você não lembra, né? Amém? Tu com tua ciumeira besta. Oxente, homem, tu tá com ciúme até o fim. Não é ciúme, não. Olha, como é que eu vou lembrar do teu aniversário se nem tu mesmo sabe a data que tu nasceu? É mesmo. Pois come, meu filho, come. Sua mãe ia botar mais um pouquinho pra meu filho, que meu filho merece. Vai comer pra mim também, meu filho lindo. Eu tô aqui também. Sérgio! Sérgio! O que é que tu quer, menina? Que é pra fingir que vai ser um ser. Comigo, agora? Sim. Sabe, João, você tem um filho que já é quase um rapaz, né, João? É um homem, coronel. Já é um homem. Pois bem, João, vou dar a seu filho uma oportunidade de servir ao Visconde. O Visconde das Parnaíbas, coronel? Esse mesmo, João. Mas meu patrão tão bom e caridoso, coronel. É, qual é o trabalho lá? Ele irá para a guerra. Para a guerra, coronel? Meu filho é apenas um menino. Um homem, João. Um homem. Meu filho é apenas um menino e só sabe lidar com vaca, com boi. Ele é um vaqueiro assim que nem que eu, coronel. Olha, João, eu não estou lhe pedindo para que seu filho vá para a guerra. Eu estou comunicando-lhe que ele irá para a guerra. Assim como irão meu filho e os filhos de vários vaqueiros daqui da região. Ora, precisamos de jovens fortes e robustos para combater os balaios. Sim, senhor, coronel. Sim, senhor. E agora vá. Graças. Sinto uma coisa que eu não sei falar. Toda vez que você se vai, será que é o vazio que transporta em mim? Antônio, meu filho! Meu pai! Eu nem sabia que hoje era teu aniversário. Não é só culpar não, pai. Nem eu sabia que era. É que eu trago um presente pra você que não é dormir ou não. Pra falar a verdade, não é ruim de jeito nenhum. Oxente, homem, onde já se viu dizer que existe presente ruim? É que o coronel disse que vai mandar Antônio pra guerra. Pra guerra? Oxente, que conversa é essa? Mas é muito interessante mesmo. Por que que Soldado, eu vou te dizer um negócio. Tu acaba com esse trololó de guerra. Que nosso filho Antônio, tu sabe, só sabe fazer guerra do prato com a mulher na hora de comer. É que vai o filho dele, vai os filhos de todo o pessoal dessa região, vó. Não se aveste não, meu pai. Se aveste não que eu vou pra essa guerra aí. Deve ser pior que a labuta que nessa fazenda, não. Tu não sabe do que tá dizendo não, menino. A guerra é a pior coisa do mundo. É a coisa mais sangrenta que tem, só tem a desgraça.
Oh, meu velho, pelo amor de Deus, o que é que nós podemos fazer para enfrentar que isso aconteça, meu velho? Nós não podemos fazer nada, a gente não pode fazer nada. Quem é nós para poder ir contra um coronel e um governo? Quando eu vou para essa guerra, eu vou voltar vivo aqui com os lados de vocês dois. Oh, meu filho, a minha mãe vai rezar todo o santo dia. Eu sinto uma coisa que eu não sei falar. Não, Vitor, nós não podemos mandar nosso filhinho para a guerra. Ele só conhece os livros, a vida na fazenda, como lidar com arma de fogo. Mas não depende de nós. A qualquer momento chegará o enviado da guarda ueirense para recrutar os nossos jovens. Mandamos o menino para uma viagem, ou dizemos que ele está doente. Afinal, vosmecê não é o homem mais importante aqui do rodeador? Sua palavra de nada vale? Minha querida, o nosso filho não é um maricas. Ele irá sim para a guerra, com a minha bênção. Se algo de ruim acontecer com meu filhinho, não sei o que sou capaz. Você se foi, levando ao partir nossos segredos. Em mim deixou a dúvida de te ver regressar. Sei que o nosso amor corre perigo. O que está se sucedendo, Augusto? Caso de que vá sucedar assim, nessa agoniação toda. Fiz algo de errado? Não é nada não, Chica. Abusou de eu, foi? Não, nunca vou me cansar de vosmecê. Sabe do meu bem querer por ti. Sei sim. E sei também que sou uma negra renegada pelo pai branco, que ama vossmecê e que jamais vai poder se casar com vossmecê, caso de que nesse mundo branco não casa com negro. Mas me diz, o que é que está se sucedendo, caso de que vossmecê está nessa agoniação toda? Meu pai quer que eu vá pra guerra. Guerra? Guerra, mas que guerra? Tal guerra dos balais lá do Maranhão. Eu bem que tentei argumentar, mas ele não quis nem me ouvir. Eu irei pra guerra de qualquer jeito. Eu tô com tanto medo, tanto. Não, você não pode ir. Vamos fugir. Vamos nos embrenhar nesse mundão de Deus. Eu vou pra essa guerra. Não pelo meu pai ou pelos motivos dela. Mas sim pelo prazer que terei de voltar. E ver esses olhos de jabuticaba que eu tanto amo. Meus dias serão tão longos sem vossmecê aqui. Eu voltarei. Sei que nosso amor corre perigo. Vejo a nossa vida em um abismo. E nessa dor, o silêncio é o meu melhor abrigo. Não é fácil te deixar aqui e ficar. O que foi que São fez dessa vez para estar apanhando, capitão? O coronel deu ordem para surrar esse negro. Ele está muito preguiçoso. Pode ser. Deixa ele, capitão. Tem mais coragem. Deixa ele, não tá vendo que o homem não se aguenta mais nem em pé? Vai cuidar das tuas vacas, vaqueiro. E aproveita pra ter mais cuidado com o que tu tem em casa. Mais respeito comigo, capitão. Vai querer entrar na chibata também, vaqueiro? Você não pode bater em mim não, porque eu sou um homem livre. E ademais, se o senhor bater em mim, quem é que vai ordenar as vacas do coronel? É, Nho? Não, Nho. É melhor eu ir. Sai daqui, Rogério. Capitão José Francisco Fontes. Enquanto governador-geral da província do Piauí, eu, o Visconde da Parnaíba, envio-lhe ao nosso povoado vizinho, o Retiro, para capitanear jovens para a Guerra dos Balaios, visto que já irrompeu as barreiras, as fronteiras do Maranhão e avança, sobretudo, sobre o Ceará. Agora vá,
E quem é esse, senhor? Quer dizer que os revoltosos já ultrapassaram as fronteiras do Maranhão? Sim, coronel. Mas vamos fazer uma forte represália. Vamos mostrar para esses negros, balaios e vaqueiros quem é que tem o poder. Isso é bom. Essa gente tem que aprender, mesmo que a base de sangue, qual o seu lugar na sociedade. Esses negros e vaqueiros são muito abusados. Mas nós temos o poder. Aliás, coronel, quantos homens o senhor dispõe para a nossa causa? Toda a província vai dispor de seus homens, capitão. Aqui mesmo da minha fazenda, vai meu filho, quatro sobrinhos, mais 6 jovens, filhos de meus empregados. Dando um total de 11 homens. É um bom número. Mas uma coisa me preocupa, capitão. Meu filho tão jovem, já numa guerra. Não é uma guerra, coronel. Não, são uns balaios, sem poder de fogo, sem todos esfomeados, sem armamento algum. E nós estamos preparados, temos forças, temos homens e temos armamento. Pois é. Onde estão os nossos jovens sem batente? Estão ali na frente. Sinto uma coisa que eu não sei falar. Mãe. Olha, filho. Apelo meio que sou, mãe. Me avisa aí que já tá na hora de me ir lá pra guerra, mãe. Será eu já vim me despedir da senhora agora. Oh, meu já tô filho. Chamando. Oh, meu filho do céu. Oh, mãe, eu nem deu tempo, mãe, ia fazer alguma coisa pra meu filho levar. Não se preocupe não, mãe. Tempo. Cara, eu vou voltar. Eu vou voltar, mano. Ô, meu filho, cadê teu não. pai? Pra se despedir de tu? Cadê teu pai? Ajudador! Cadê ele, meu Deus? Tá lá, ordenhando vaga pra aquela. Gente! Não xinguei eles, não, mano. Não xinguei eles, não. Eles é que doam essas terras aqui pra não ficar, mano. Eles são muito bons. Oh, meu filho é tão pequenininho, tão frangotinho, meu Deus, tão fraco. Ah, oh, meu filho, Nossa Senhora dos Remédios te acompanha, te protege. Eu vou rezar todos os dias pra Nossa Senhora dos Remédios te trazer sã e salvo. Te trazer com vida pra ir de volta à tua casa, meu filho. E das pegadas distraídas no quintal. Ainda lembro você, como era bom brincar de tarde ao sol. Meus dias vão ser tão longos quando o Vasconcelos não estiver aqui. Eu voltarei pra vós em si, eu juro. Parece que vossa mercê não tem fé. Eu irei, mas voltarei. Mas voltarei como um herói, com muitas medalhas no peito, para ter o que contar aos nossos filhos. E eu me encherei de orgulho, meu esposo. Pronto, chegam de despedida. Vamos, meu filho, pois os recrutas já estão se reunindo nas proximidades da casa do coronel Vitor de Barros. Não. Acho. Mamãe? Chegou a hora. Mãe, eu vou ter que partir. Meu filho, mamãe tá com medo, meu filho, que eu não vou voltar. Meu filho não vai, meu filho não vai morrer, não vai, meu filho não vai, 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 não
você vai amorfinar o meu filho. E isso não é bom, nem pra ele e muito menos pra nós. Adeus, querido. Eu ficarei aqui ansiosa esperando por sua volta. E rezando todos os dias e todas as noites pra que volte dessa guerra com vida, paz e muita saúde. Não se preocupe, eu voltarei e me juro que me caso com você. É com muita honra que disponho vós de seis para o campo de batalha. Não há de ser fácil, mas a vitória é certa. Confio em cada um de vós, me seis. E estou certo de que darão tudo de si para alcançarmos êxito nessa nossa causa. Não é justo que tenhamos ameaçadas a nossa terra, as nossas famílias, os nossos filhos, por conta de uns sem nada que querem conquistar a força e sem direitos, há que se ressaltar sem direito algum. Pois se esses negros e balaios querem ter alguma coisa na vida, que seja conquistado honestamente e não por meio de luta armada. Ide, meus jovens, e sejam vitoriosos! É! Belas e precisas palavras as do coronel. E acrescento que todos um dia serão heróis. E voltarão para o seu rincão com vida. Vamos agora. Temos mais recrutas. Temos mais jovens para recrutar nesta província. E seguiremos para Oeiras, de onde partimos para o campo de batalha. Avante, recrutas! Meu filho em casa de madrugada quando saí para ordenhar as vacas. Pois é, mas esse recrutados todos, juntemos-nos às tropas oerenses e seguiremos para o campo de batalha, onde sufocaremos a revolta e voltaremos como vitoriosos. Independente do final, todos vós já sois heróis. Portanto, vamos! Com a certeza de que para conquistar êxito, faz-se necessário um empenho e a bravura pessoal. Chico, o que é isso aqui? Eu trouxe isso para me proteger. Sai daqui, sadega! Só depende de cada um voltar ao seu rincão com vida e desta forma com mais admiração e respeito. Agora sigamos, combatentes. Muita luta nos espera. Avante, recruta! Cadê a mãe, pai? Ela está triste. Cadê a mãe, pai? Ai, meu pai, meu filho. Thank you.
Pronto. Botei meu abadá. Não vai dar, Bissan, pra vosmecê permanecer na posição de Adobalê, pra receber as bênçãos de Oxum. Mas orixá de entender. Aqui tu na erva. Babalô Sanin colheu pra oferendar Oxum. Elas hão de te dar força, Tissan. Pra moda resistir mais essa. Naru, havia alguma coisa? O povo desse lugar há de se curvar tudinho um dia pra Tissan. Os bus me revelaram através do Obará. E quem tira o Obará vai ter muita prosperidade nos caminhos. Meu filho, vamos entoar um ouro para moda melhorar os caminhos de santo. Mas o que se passa agora? Eu vim saber se posso soltar o preto de São, coronel. Ah, então estás com dó do miserável? É dó não, coronel. É preocupação com o senhor. Comigo? Sim, coronel. Muitos dos homens que tomaram de conta aqui da fazenda comigo foram convocados para a guerra. Eu sozinho não vou dar de conta de todos esses negros. Eles vão fazer mais corpo mole ainda. Quanto mais negros trabalhando, melhor, coronel. No estado que o Tissão está, o senhor vai acabar perdendo a peça. Ele é um negro barato. Creio que se o pusesse à venda, não conseguiria nem um conto de réis pela peça. Mas é um negro trabalhador, coronel. Está bem. Prefiro vê-lo sofrendo em vida do que tê-lo morto. Eu tenho um ódio especial por aquele negro. Eu sei, coronel. Por causa da negrinha, né? Meta-se com sua vida se não quiser entrar numa pior. Desculpe, coronel. Eu só pensei. Eu não lhe pago pra pensar. Eu tenho um patrão muito caridoso mesmo, que por mim tu apodrecia aí nesse canto. Mas ele disse que prefere ver te ver na lida do que encostado, se bem que pra negro preguiçoso que nem tu, só um cabo de uma boa inchada mesmo. Vou te dar uma hora pra tu se descansar. Levanta aí, agiliza. Quero corpo molão. Lembrar da roupa limpa no varal.
minha virgem dos remédios. Desde menino que eu rezo para a Inhora. Aprendi com meu avô a ser seu devoto. Meu avô sempre dizia que em Portugal Inhora é muito adorada. E eu rezo muito para a Inhora para agradecer por tudo que tem feito pela minha família. Mas agora, minha mãe, eu tenho até vergonha de pedir. Mas eu me sinto obrigado. É porque é só mesmo. Inhora que acompanhou o sofrimento de seu filho ao Carvalho, para compreender o que passa no coração de um pai que tem que mandar o filho para a guerra. Minha mãe, cura a chaga que a guerra fizer nos nossos filhos e traz a lição em sábado. Porque eu prometo, meu pai, eu prometo que vou mandar trazer uma imagem sua para todo o pessoal dessa região adorar. E ser fiel assim que nem eu. Cura a chaga, meu pai, que a guerra fizer no meu filho, do coronel e de todo o povo aqui do Retiro. E eu não tenho recurso não, meu pai. Mas eu vou mandar buscar uma imagem para todo mundo aqui poder adorar. Eu prometo que eu vou dar um jeito. Protege os nossos filhos, minha mãe. Protege de trazer eles sãos e salvos aqui. Que eu prometo. Eu prometo que vou mandar trazer uma imagem sua para cá. Ave Maria, cheia de graça. O Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Com o filho. Não diga isso. Só uma mãe com um filho na guerra pode compreender a outra. Meu filho sim está na guerra. Nossos filhos. E essa guerra parece não ter fim. E a nossa angústia só aumenta. São seus filhos sim que estão na guerra. Mas é meu noivo também. E pode ser que ele nem volte com vida se... Não diga uma coisa dessa. Ele vai voltar sim e vai ser o seu marido. E vamos começar a nossa novena. Vamos. Desculpe-me o atraso mais uma vez. Vocês sabem como é. Tudo bem, nós íamos conversar agora mesmo. Ave Maria, cheia de graças, bendito é vós entre as mulheres. Para nós privar de vez dessa vida maldita aqui nessa fazenda. Tá doido, Buiu? Vasco, você já deve estar sabendo dos quilômetros que tem lá pro lado do leste. Ontem o senhor subiu um e todo disposto a fugir. Coronel, vai te achar até no fundo do rio. É que não vou mais me sujeitar a essa vida aqui, Tição. Vasco, você também não era para suceder uma vida dessa. Tu era filho de rei da África, Tição.
Tu não é pra sujeitar uma vida dessa, não. O Vesterense está trabalhando. Levanta o trabalho. Pode não gostar. Ele sabe de sangue. Voz me ser meu único brinquedo. Gosto de ti e te prometo que um dia, quando eu crescer e for dono dessas terras, tu não serás mais escravo. Meuzinho é muito bom. E quem está te falando é o senhorzinho Victor de Barro. Agora vamos brincar lá no rio? Vamos. João, você não deveria estar na lida? É que o motivo de eu estar aqui, coronel, é mais importante do que as vacas e o boi. Mas o que se trata, homem? É que eu sou muito devoto de Nossa Senhora dos Remédios, coronel. Oh, gente, João, mas o que tem a ver Nossa Senhora dos Remédios com nossos filhos? Sabe, coronel, é que eu prometi a Nossa Senhora dos Remédios que se ela protegesse nossos filhinhos, todo o pessoal aqui da região, se ela protegesse e trouxesse eles são e salvo da guerra, eu ia mandar trazer uma imagem da Virgem dos Remédios pra cá, pra todo mundo adorar. Mas que promessa mais sem rumo, João? Uma imagem do Nosso Senhor dos Remédios só existe em Portugal. E como você mandaria buscá-la? Eu sei, coronel, é que a vida dos nossos filhos é mais importante, né? E se ela proteger os nossos filhos, eu acho que o senhor poderia muito bem mandar trazer uma imagem da Virgem dos Remédios pra cá. Mas uma imagem dessa, João, é muito cara. Deve ser um preço de umas 10 vacas paridas, cerca de uns 40 mil réis. É, coronel. Mas a vida de nossos filhos é mais importante, né? É verdade. É um bom motivo, é uma boa causa de verdade. Está bem, João. Eu vou mandar buscar a imagem. Ah, pois tá bom.
Progresso. Eu tenho certeza que a Virgem vai proteger nossos filhos. Tá bom? É um bom motivo e eu vou mandar buscar a imagem. Por dar licença, pastor. Tudo bem, irmão. Fizeste bem, meu marido, fizeste bem. Esse povo tem uma fé enorme. E confio também que é só um milagre que trará nosso filho de volta. Isso também não é para tanto, querido. Claro que é. Trata-se de nosso filho. Se eu fosse você, traria logo essa santa de volta. Não há necessidade. Faça isso, traga logo essa imagem. Por nosso filho, por mim. Está bem, querido. Hoje mesmo vou encomendar essa imagem. Fique tranquila. E essa imagem deverá vir direto de Portugal. Que bom, querido. Temos que agarrar com todas as possibilidades de salvação do nosso filho. Esses bulos pra mim. Pro modo de quê? É que eu tive um sonho estranho essa noite. Uma senhora branca falando pra mim. Dizia que pros meus pés ia jorrar sangue. Calma, calma. Não se aveste. Bota o bulos pra mim. Calma, calma. Calma. Bota o bulos pra mim, bota. Sacadara elo indênia, macaló indênia araí.
sei pra onde vou. Eu também vou. Quanto que aconteça, quanto que aconteça, vai ser melhor do que essa vida aqui. Quanto mais cedo nós fugir, melhor pra nós. Consegui capturar o nego Buiú e o Tobias. Infelizmente, um fugiu. Eu acho que o Buiú era o cabeça da fuga, coronel. O que foi, meu marido? Que tiros são esses? É a guerra? Não, não, minha senhora. São apenas alguns negros fujões. Mas o capitão do mato já tomou providência. Isso mesmo, senhora. Que castigo devo dar aos negros, coronel? Bem, já perdi um negro com um tiro certeiro. O outro fugiu. Perder mais duas peças seria um prejuízo enorme. Então, façamos o seguinte. Dê 30 chibatadas no negro Tobias e que seja assistido por todos os negros aqui da fazenda para que aprendam a lição. Eu não quero saber de negros com os olhos na minha fazenda. Sim, senhor, coronel. Chamado aqui, eu tenho uma dívida com vós, Missê. A imagem de Nossa Senhora dos Remédios já chegou a Salvador. E chegou exatamente junto com a notícia do fim da guerra. E nossos filhos estão distantes, sim, é verdade, mas estão a salvo. E certamente tem a mão dela nesse beijo. Hoje mesmo vou mandar o Nego Tição até Salvador buscar a imagem de Nossa Senhora dos Remédios. E meu vai mandar a Tição de quê? Até, horas. Mas a pé, coronel? Ora, João, eu não posso abrir mão de nenhuma carruagem. Nossas carruagens são feitas com outras finalidades. Além do mais, Salvador não é tão distante assim. É, tudo bem. O importante é que brevemente a imagem da santa vai estar aqui, né? Pois é, João. A promessa vai estar cumprida e está tudo bem com nossos filhos. Verdade, João. Se Deus quiser, João. Se Deus quiser. Dá licença, coronel. Não me lembro de chamar? Mandei sim. Chamei você aqui, Santo. Não acontece. Uma conversa séria. Lembra de Ana? Lembra do apreço que eu tinha por aquela negrinha? Mas que ela não quis ao coronel Vitor de Barros e preferiu a ti? Pois bem, Tição, ela pagou com a vida o desprezo que teve por mim. Lembra também que eu sempre gostei muito de você quando nós éramos crianças
e que eu prometi que quando eu nós crescêssemos e eu fosse dono dessas terras, que eu daria a sua carta de alforria. Pensa que eu esqueci, Tição? Eu pago minhas dívidas, Tição. Mas não pense que vai ser assim de graça, não. Irás até Salvador, na Bahia, pois uma belíssima imagem de Nossa Senhora dos Remédios espera por ti lá. E terás de trazê-la até aqui. Mas não penses em fugir pelo caminho, porque eu mesmo, Tição, teria o prazer de ir procurar e te matar. Vou fugir, não. Eu sei muito bem que eu tenho aqui para criar. Eu sei muito bem quanto é o valor de uma filha. Vou buscar a imagem para o senhor e voltarei. Pois muito bem. Cumpra o prometido. Alô? Vim pedir sua benção. Já está na hora de ir embora com ela. Vai buscar a santa. Vós me serve a entregar a minha benção. Tá abençoado, meu filho. Vou ficar com pena de ano. Ingênia. Alô? Cuide bem de ano. Ingênia. Macaló, ingênia, a junção era elo, ingênia, macaló, sapadara elo, ingênia, macaló, ingênia, araí. Sol mais honroso. Milagre vai ser feito com tuas mãos. Vai, entrar em nossa mãe, a gente celebrar a vida nessa terra. Que Nossa Senhora dos Remédios te acompanhe. Que bolo! Que bolo, meu filho! Você tá
voltou, viu? Foi a senhora dos remédios. Eu sabia. Eu sabia que ela não ia falar comigo. Numa grande saudade. Você tá de volta, meu filho. De boa, de boa, você tá bem? Tá bem? Tá ferido, não? Foi a senhora dos remédios. Foi a senhora dos remédios que não ajudou a você voltar. Eu disse que voltaria, não disse? Agora eu vou juntar esforços pra arrumar alguém. E vamos ser felizes bem longe daqui. Agora você vai sofrer mais do que nunca. Agora vá para junto dos teus, antes que morram por seu falta. Thank you.
Devotos fiéis, doces hino entoai, a Senhora dos Remédios, Virgem pura e singular, Virgem pura e singular. E devotos fiéis, doces. Meu babá, Virgem pura e sim. Meu babá, meu babá. Que devotos fiel. Meu papai, meu babá. Entoai a Senhora do. Ele voltou. Como ela é linda. Como Nossa Senhora do Remédio é linda. Vado ser o nosso Senhor Jesus Cristo. É Tição. É Tição que tá chegando, coronel! Minha salvadora! É Tição, coronel! É Tição que tá chegando! Sim, João. Negro de fibra este. Finalmente sua promessa está paga. A nossa mãe, carregada pelos braços do filho mais humilde, o mais sofrido. Ouve a vise dos remédios. Rogai por nós que recorremos a vós. A Senhora dos Remédios, Virgem pura e singular, Virgem pura e singular. A Senhora dos Remédios, Virgem pura e singular, Virgem. Singular, em devotos fiéis, doces hino entoai, a Senhora dos Remédios, Virgem pura e singular, Virgem pura e singular. Levanta, Tição. Meus caros amigos que aqui estão, temos a graça, temos uma graça alcançada. Graça essa que foi obtida por dois grandes homens, homens de fibra, homens de valor, que muito têm trabalhado, sofrido. Dentre eles, podemos mencionar o vaqueiro João das Dores, que sempre mostrou-se forte, bravo, empenhado nas suas tarefas do dia a dia, sempre cumprindo com o seu dever, com honestidade, e que, só por graça de um milagre, de uma promessa feita por ele, é que poderíamos ter os nossos filhos voltando da guerra da balaiada com vida. Não hesitei em nenhum momento em contribuir para que essa imagem Nossa Senhora dos Remédios viesse para cá devido ao tamanho milagre. E uma outra pessoa a quem quero me referir é o negro Tição, que foi até
até Salvador a pé e que poderia ter fugido no seu percurso, mas preferiu voltar e ser fiel à sua promessa, trazendo a imagem de Nossa Senhora dos Remédios, que viera de Portugal até Salvador, e de lá de Salvador, esse negro de fibra trouxe a nossa imagem para ser adorada e venerada por todos nós aqui no Retiro. A partir de hoje, Tição, tua história será diferente. Eis aqui sua carta de alforria, Tição, como havia prometido. A partir de hoje, serás livre. Que avise o remédio, toca o coração do coronel. Já tocou, Tição, já tocou. Está livre! Liberdade! Liberdade! É!
Silêncio marcou a estação. Em lamento soa o vento de verão, arrastando em remoinho as folhas secas. Crepitava o sol ardente sobre o chão.